campanha. Quando eu subia no palco, quando eu subia nos meus comícios, e pedia a Deus que se não fizesse nada por essa cidade, eu conseguisse pelo menos unir os areenses. E Deus tem me dado a oportunidade de não só fazer alguma coisa para nossa cidade, mas ter me dando a oportunidade, não só a mim, mas a todos os areenses, que nós somos muito mais unidos do que simplesmente apenas uma cidade. Nós somos um povo educado, inteligente, criativo e, acima de tudo, nós só precisamos dessa oportunidade, de uma oportunidade de um momento natalino como esse, para demonstrarmos que a nossa fraternidade, a nossa irmandade e a nossa união é maior do que todos os obstáculos que nós já superamos na vida.